Olá pessoal, boa tarde para todos. Hoje o seminário do CPE tem uma pessoa especialíssima, né? O Marcos está lá em Hamilton. Oi Marcos, a Oi, gente está nessa transmissão especialíssima com a Cristal, né? A Cristal é de casa, né? A gente não dá nem não dá nem vontade de apresentar formalmente a Cristal de tão, tão próxima, né? Que, que ela é do, do pessoal todo do CPE. Mas para quem não conhece a Cristal, a Cristal, ela é formada em Ciências Biológicas pelo Instituto Farroupilha, Instituto Federal Farroupilha, né, fez um mestrado em Genética e Biologia Molecular com a professora Ida. atualmente ela é doutor, doutoranda do, desse mesmo PPG, agora com a professora Úrsula, né, é, e a Cristal vai contar coisinhas muito interessantes do que ela vem fazendo, né, ela trabalhava com, na, no projeto de exploração de vírus de sinalização de autofagia e regulação nisossomal em câncer, Eu acho que vai contar um pouquinho dessa história, né, Cristal. Um, e tem trabalhado bastante no núcleo de bioinformática, colocando sempre estratégias da bioinformática sempre nos mecanismos de, de acometimento neurológico em mucopolisacaridose, mas que também se aplicam a diversas outras doenças também, né? Então a, a tua experiência é, é super bem-vinda. O, o tema desse seminário, eu acho que é bastante útil para muita gente, né? É, para quem não conhece o teu trabalho, né? Conhece só esses cabelos coloridos, né? E, e, e o que tu tem feito também no núcleo de bioinformática, né? Além do CTG, tu tem trabalhado bastante nesse núcleo de bioinformática, que é, que é um, um trabalho bastante importante, que a, que a Cristal vai mostrar um pouco para gente. Cristal, a palavra está contigo, qualquer coisa a gente está aqui, tu manda aqui, sabe que tu está em casa, e seja muito bem vindo obrigada <laughs> por ter aceitado, né, a, a, a contar um pouco do que tu tem feito cientificamente. Obrigada, Pátima, obrigado, Marcos. Obrigado, Boa tarde, obrigado. pessoal que está nos assistindo. Uh, então, eu vou falar um pouquinho sobre um dos, dos projetos que eu ando é, tocando ali no CPE, no Centro de Terapia Gênica e no Núcleo de Bioinformática, que é sobre bancos de dados biológicos. Uh, só assim rápido, rapidinho já que a a parte mencionou dos projetos uh, um dos meus projetos de doutorado é esse que ela comentou de vias de, de vias de sinalização lisossomais em câncer que basicamente eu estudei uh, algumas enzimas lisossômicas né que estão envolvidas em doenças lisossômicas e como essas vias lisossômicas são uh, Perturbados em câncer, principalmente em tumores neurológicos, mas o foco do meu doutorado é tentar entender os mecanismos de problemas neurológicos nas mucopolissacaridoses, né, que são um tipo de doença lisossômica. Mas para isso, eu, meu doutorado, é, eu não, não tenho uma parte experimental, digamos assim, de bancada. Eu sempre utilizei bancos de dados biológicos. Então já né, que uh, esses bancos são públicos, né, são gratuitos, então eu tentei explorar eles de diversas formas para buscar entender uh, esse acometimento neurológico e eu vou trazer para vocês alguns deles e o artigo que, que eu acabei é, publicando no começo do ano sobre esses bancos de dados, então e espero que ele, eles sejam úteis para vocês de alguma forma Então, um pequeno sumário assim do que a gente vai ver hoje, eu vou começar falando sobre um pouco da história da bioinformática, né? E, e me chamou muita atenção, pelo menos na minha graduação, que eu sempre ouvia falar a seguinte frase: ah, é porque o pai é da genética é o Mendel, o pai é da microbiologia é o Pasteur. Mas aí a gente nunca ouve falar das mães, né? Elas são meio deixadas de lado. Então fica aqui o, o, a provocação, vocês sabiam que a bioinformática tem uma mãe? Pois é, vou falar um pouquinho sobre ela. Então, uh, depois vou falar um pouco sobre o que são bancos de dados e o que são ba bancos de dados biológicos especificamente. Alguns tipos de bancos de dados biológicos e depois eu vou trazer um exemplo para vocês de uh, uma ferramenta num website que eu desenvolvi nesse artigo sobre bancos de dados, que traz um estudo de caso e como usar essas ferramentas nesses né, bancos de dados biológicos. Então, uma pequena introdução, né? A mãe da bioinformática seria essa pesquisadora maravilhosa aqui, a Margaret Dayhoff, que ela era físico-química, professora e pesquisadora da National Biomedical Research Foundation. E ela foi a pioneira, a primeira pesquisadora, né, que aplicou métodos matemáticos e computacionais no campo da bioquímica. Então, ela foi a criadora desse atlas de sequências de proteínas, que é o primeiro banco de dados biológico registrado. E uma outra curiosidade, ela também criou ah, as, prim as primeiras matrizes de substituição de aminoácidos, que é conhecido como point intercept mutations, que são a a sequência pan, né? Que é aquela a trinca né, de letrinhas que a gente usa para identificar os aminoácidos. Então foi ela que, que criou esse sistema para reduzir o tamanho dos arquivos que ela gerava né, uh, para o seu banco de dados biológicos. Então, na era, que talvez muitos de vocês não não deve ter sido, eu não sou dessa, dessa época, que a computação era feita com cartões perfurados. O computador, o programa perforava o cartão aí tu ia lá tirava aquele cartão colocava na máquina de novo para interpretar aquele código isso a gente vai ver agora na, numa linha do tempo aqui mais ou menos quando que essas coisas ocorreram mas então né uh, o que são bancos de dados né não com certeza não são esses daqui né mas enfim os bancos de dados eles são Basicamente, tabelas gigantes que são armaz armazenadas em servidores web, né? Onde então eu vou conseguir acessar esse, é, esses dados através de uma tabela, que ela está organizada de uma forma sistemática, onde ca cada linha, digamos assim, vai conter uma informação e eu posso classificar e conseguir acessar essa informação de uma forma rápida e organizada. Mas então mais especificamente os bancos de dados biológicos. Né? Os dados biológicos vão ser aqueles dados e medidas que a gente coleta nos nossos experimentos a partir das fontes biológicas. E esses dados, eles são armazenados nesses bancos né? através de arquivos. Por exemplo, um arquivo fácil de uma sequência de proteína, um arquivo do, do resultante do NGS, um arquivo de uh, coordenadas genômicas e assim por diante mas então uh, falando um pouco sobre os tipos de bancos de dados, né? Eles são é, classificados de duas formas: bancos de dados primários, né? Ou secundários, ou também bancos de dados especializados, bancos de dados é, de, de diversas fontes biológicas. Primeiro, então, os bancos de dados primários. Um ser então aqueles que armazenam as informações biológicas originais, digamos assim. Por exemplo, aqueles que guardam, né, que armazenam sequências de nucleotídeos ou de proteínas. Daí a gente então tem vários é, exemplos assim, que são talvez mais conhecidos, como NCBI, o próprio EMBL e outros bancos. Então, esses bancos que a gente chama de primários, eles utilizam basicamente arquivos do tipo de texto, né? como por exemplo um arquivo FASTA que eu falei para vocês. E aí, com os arquivos FASTA, eles armazenam esse tipo de informações, sequências de DNA, proteínas e coisas do tipo. Então. Uh, falei para vocês do banco que a Margaret Dayhoff é, desenvolveu primeiramente, né? Ele deu origem a um segundo, digamos assim, banco de dados é, que se chama GenBank. que depois ele foi incorporado no NCBI e continua, né, crescendo todos os dias. Também, como eu falei para vocês, o EMBL, e aqui eu trouxe outro exemplo, né, que é, com, é um banco mais assim, específico de um país específico, né, que é o DDBJ, que é o Banco de, de Sequências Biológicas do Japão. Daí então, a gente entra nos bancos de dados secundários, né, que eles vão armazenar aqueles resultados das análises primárias, né, a partir. Num, num segundo dado assim mais especializado então por exemplo assim ele vai guardar a sequência de, da estrutura tridimensional por exemplo daquela proteína que estava numa num tipo de sequência fasta, né e vai armazenar esse esse dado dito assim secundário então, tem dois exemplos ali né o Swissprot que é um banco de dados de sequências de proteínas e o PIR que é o Protein Information Resources são exemplos de bancos secundários né que eles vão armazenar essas informações referentes a proteínas como a, a descrição das funções das proteínas né as estruturas tridimensionais é, dados de artigos relacionados a literatura relacionada E os bancos de dados especializados são aqueles que vão entender um interesse particular de pesquisa. São, então, os é, por exemplo, né, o FlyBase, que ele é um banco de dados genômico específico para drosófilas né, e para outros é, insetos. O HIV Sequence Database, que ele é um banco específico para dados de HIV. E o RDP, que é muito utilizado para dados de microbioma metagenômica, né? Então, esses seriam os exemplos de bancos de dados especializados né, para que podem ser especializados em um determinado organismo ou especializados em um determinado tipo de dado, por exemplo, especializados em sequências de proteínas, especializados em é, é, estudos de microRNA em câncer. né. Esses seriam os bancos de dados especializados. E aqui para vocês, então, eu trouxe uma breve linha do tempo, que é, inclusive está no nosso artigo, né, que é mais ou menos para acompanhar assim a evolução desses bancos de dados. Então, para vocês verem, né, a Margaret Dayhoff, ela criou esse primeiro eh, banco de dados, né, o, o Atlas de Sequência de Proteínas, em 1965. Muito provavelmente muitos de vocês não estão não eram nascidos ainda, eu acho. <laughs> e depois só lá em 1980, né, que a Amble e o Gene Bank incorporaram essa ideia, né, de, de guardar os, os conhecimentos biológicos nesses bancos de dados. Então, 1980 eles criaram um catálogo de dados biológicos, que era esse mais ou menos o nome. E daí, só para vocês, sim, por curiosidade, né, em 1982, o GeneBank surgiu, né, imagina, quase 20 anos depois, como um banco de dados público, né. E aí, se, você, se a gente comparar também uh, com o advento, né, do sequenciamento do genoma humano, no começo, do começo do projeto, em 2002, surgiu o ArrayExpress, que é um banco de dados que agora ele é especializado em dados de transcriptoma, né, de RNA mensageiro e essas coisas. E em 2005, mais ou menos, né, pelo que se vê na literatura, foi que a gente teve o primeiro sequenciamento em, em larga escala, digamos assim, uh, do, do genoma completo da Escherichia coli, né, da E. coli. E agora, né, a gente tem milhões, né, de bancos de dados de vários tipos de ciências ômicas, transcriptômica, metagenômica, genômica. E a gente é muito legal, né, nesse, nessa época assim, de vacas magras, digamos assim, que a gente tem pouco recurso, né, na ciência, a gente conhecer esses bancos, e explorar, né, tentar utilizar esses dados públicos disponíveis, né? Para tentar responder nossas perguntas biológicas. Então, para isso, vou trazer para vocês alguns exemplos desses bancos de dados, né? Inclusive, vou deixar aqui para vocês o link do, do artigo que a gente escreveu. E depois eu vou fazer um, um tour né, pela pela ferramenta que a gente desenvolveu para é, dar um exemplo, assim, do que, que a gente pode fazer com esses bancos de dados. Então, eu digo assim que o a Madonna, né, o banco de dados mais pop, assim, que a gente tem na biologia, é o NCBI, que ele tem vários, digamos assim, sub bancos dentro dele. Tem é, dados de programas, é, estruturas químicas de compostos, fármacos, drogas e afins. É uma infinidade de tipos de é, experimentos, né, é, tanto direcionado às genes, expressão gênica, sequências, é, tanto do gene como da proteína, né, taxonomia. E o interessante do NCBI é que ele tem vários tutoriais, né, bem interessantes de como a gente utiliza as ferramentas e tem um, um livro enorme, né, que agora acho que está na terceira edição já, que tem assim, como que a gente explora esses esses bancos, é, para que que serve cada um, uh, glossário de termos, né? Para quem está começando. Então, é uma dica bem legal, fica a dica. Uh, acessar o NCBI uh, na parte de tutoriais e ver assim que tem o... Gene Expression no ônibus tem muitos bancos muito interessantes que daqui a pouco a gente está pensando em fazer, por exemplo, um experimento de RNA seq ou microarranjo e se a gente olhar lá no NCBI pode ser que a gente encontre, né, um experimento parecido e não precisa gastar dinheiro e tempo, né, investindo naquilo, pode usar esse dado que já está disponível, né, para ter alguma um algum insight, né, da sua pergunta biológica. Daí, como eu falei para vocês, então, ali eles têm vários tutoriais, tanto em livro quanto em vídeo. É bem legal, bem explicadinho, assim, não tem mistério nenhum. Para quem tem aquele, aquela fobia de programação e telinha caixa-preta e coisa assim, dá para fazer várias coisas online, super fácil e, enfim, é uma possibilidade bem interessante. Um outro banco, assim, que ele é mais abrangente, não tanto quanto o NCBI, mas tem várias ferramentas legais, e é o UCSC, de nome Browser. Ele tem uh, um explorador né, de genomas e, e vários dados ômicos. E o legal dele é que ele tem uma ferramenta de PCR em sílico. Foi assim que eu descobri ele. Então, se tu quiser testar uh, várias, uh, vários parâmetros dos teus primers, da reação no PCR, tu pode fazer em sílico. E é bem interessante. Além disso, ele tem então dados de genoma. Tu pode fazer um blast, né, que eles chamaram de blast, né, por causa dos direitos autorais. E enfim, muitas, muitas informações, muitos genomas diferentes. Vocês podem ver aqui num lado assim, da tela. Ele tem as espécies mais pop populares, né, que os humanos e organismos modelo, mas ele tem assim uns 300 espécies diferentes para quem não trabalha com humanos, né, e quiser dar uma explorada bem interessante. E é, mais recentemente, né, com o advento da pandemia, eles incorporaram vários genomas de, de, de indivíduos, né, sequenciados com SARS-CoV-2 também o genoma viral também foi sequenciado e armazenado lá e aí ali a gente pode fazer vários tipos de experimentos é, tanto de expressão epigenética e muitos outros né e também assim para quem está interessado sim em, em biologia de sistemas em redes né que é uma coisa que está bem em, em, na moda também né tem várias ferramentas online que a gente pode fazer esses experimentos como por exemplo o Gene Network ele é mais, assim, restrito nas espécies, mas tem humano, camundongo, rato, drosófila, algumas plantas de interesse agrícola também. E dá para fazer vários experimentos, né? Tudo ali, clicando e seguindo os tutoriais, sem muito, sem muito mistério também, né? Também, uh, para quem não trabalha com humanos, tem um... Para humanos, tem o Omin, né, que é o catálogo de doenças mendelianas em humanos, e tem o OMIA, que é o catálogo de doenças mendelianas em animais. E eu achei bem interessante, sim, que tem muitas espécies, né? Tem cachorro, gado, não é aquele gato que vocês estão pensando? Mas enfim, tem até lhama, gente, tem muitos bichos. E legal de saber que tem muitas doenças genéticas e também traços, né? É, fenótipos. É, catalogados tanto de doenças mendelianas também algumas doenças complexas tem até dados de câncer em cachorro achei por, é, genes que foram relacionados a câncer de mama em cachorro achei, isso sim nosso genial e ele tem então mais de 3.600 é, características né que foram compiladas nesse banco Eu achei muito interessante e dentro dele também né tem outros links assim para quem Quiser explorar outras, outros bancos de dados mais específicos, né? inclusive uh, alguns links que direcionam a testes genéticos né, para cachorro e, e gato, por exemplo, doenças hereditárias nos bichinhos. Mas aí, né, antes de mostrar mais milhares de diferentes exemplos, onde né, e como que eu faço para encontrar essas ferramentas, esses bancos de dados para as minhas análises. Eu vou dizer para vocês que é, uh, existem três lugares assim, específicos que a gente pode procurar. Um deles é esse Omics DI, então que ele tem um, uma compilação de vários bancos de dados biológicos. A maioria é para humanos, mas tem para outras espécies também. E a gente pode fazer a busca, por exemplo, ah, eu quero um banco de dados com informações de. RNAs longos não codificantes em camundongo. Pode digitar lá RNAs longos não codificantes em camundongo e provavelmente né uh, vai aparecer um banco de dados para você. Um outro lugar é o BioTools também é, funciona mais ou menos como esse primeiro que eu mostrei para vocês que aqui vocês fazem a busca né pelo, pelo tema que, que é do interesse de vocês e vocês conseguem encontrar determinado é, banco. Um outro lugar que é mais para quem programa em R, né, é o Bioconductor, mas não é né, para bancos de dados, é mais para pacotes. Mas também é uma opção para quem já tem algum conhecimento em programação em R. Então, bem rapidinho, né, uh, como eu falei de bancos de dados especializados, falar um pouquinho sobre bancos de dados especializados para micro-organismos, para plantas, animais e para humanos, né, que é o foco do meu trabalho. Então, para micro-organismos, tem vários é, especializados numa espécie ou gênero específico, ou alguns é, mais assim para a parte de metagenômica. Depois eu, eu tenho um link ali no final da, da apresentação para esses slides, vocês podem acessar os bancos que vocês quiserem. Também para a parte de plantas, né? Existem vários bancos específicos, por exemplo, com genomas complexos de arabidopsis, que é um tipo de planta modelo, né? Também para asterace, para plantas de interesse agrícola, para citogenética de plantas, né? Fatores de transcrição em plantas, microRNAs, coisas assim. E eu acho que pelo que eu pesquisei, assim, o mais é, popular assim para plantas é esse Plant de né? Além do NCBI, que ele tem algumas incorpora algumas ferramentas do NCBI como o BLAST, né? O ferramenta de é, busca de similaridade de genes e outras ferramentas que ele incorpora do BLAST. Tem o Phytozome também, que é mais para identificação taxonômica. E tem uma lista enorme também uh, de bancos especializados para plantas. Né? Para animais, então, tem o OMEA, que eu falei rapidinho para vocês, tem bancos de dados específicos como a MDI, que é para comungos, né? o FlyBase para insetos, o InsetDB, que é mais amplo assim, para insetos também, e específico para abelhas, por exemplo, o BeeBase. E uh, para quem está interessado também em fazer é, sequência de é, busca por sequências, né, e não quer usar o NCBI, tem o Ensembl, que ele tem também várias funcionalidades parecidas com o do NCBI, tem mais de 300 espécies diferentes, né, é, com genomas completos, com proteômica, é, transcriptômica, bem interessante, tem muito muito que explorar nesse banco. E, assim, para quem não trabalha com humanos, trabalha com outros animais também, tem vários sites que dão listas né, de é, sites e bancos de dados em outros animais que não são espécies modelo. Uh, aqui eu trouxe um, um exemplo de um banco que eu usei no meu mestrado. Que é sobre regiões evolutivamente conservadas, né? E também esse é um pouquinho mais estrito, ele tem algumas espécies, poucas, né? A maioria modelo. E também é super fácil de utilizar, só é, dá coordenada genômica ali e ele mostra essas unidades conservadas, né? Nesses, nos, nas janelas de tamanho de sequência que tu quiser, assim. Então, mais entrando na. Pra, na minha área, assim, né, genética humana. Talvez os mais utilizados seriam o Human Protein Atlas, né, que é, é uma ideia mais, assim, atual do que a Margaret Dayhoff criou, né, consequências de proteínas, proteômica e coisas do tipo. Tem o celusauros, que é mais para galera que trabalha com linhagem celular, né? Dá, inclusive, alguns links, assim, de lugares para comprar linhagens específicas, informações sobre genoma da, das linhagens, coisas do tipo. Informações sobre os genes, né? As nomenclaturas corretas do, dos, de genes, atras de regiões é, UTR, né? Não traduzidas. a ah, informações de prote... interações de proteína proteína para a galera que trabalha com biologia de sistemas é, taxonomia de enzimas enfim domínios proteicos ontologias tem várias coisas legais para a gente explorar e aqui é meu xodó, eu sempre falo dele sempre que eu posso eu falo dele que é o GeneCards que infelizmente é só para humanos mas tem uh, várias informações de genes né do teu interesse tem também uh, o GeneCards, ele tem várias, digamos assim, suítes, né, que são bancos de dados dentro de um banco de dados. Por exemplo, o Malacards, que ele identifica é, genes associa e associação entre doenças ou, ou traços fenotípicos, né. Tem o PF-Cards, que é mais de vias biológicas, né, e genes. E outros. É, Ferramentas de análise bem interessantes. Daí eu vou mostrar para vocês que eu gosto muito de Pokémon, então eu sempre dou esse exemplo, né? Que é desse gene Pokémon, para vocês verem. Aqui o, o cards dá várias é, informações, como por exemplo, é, se esse gene tem um, outros nomes, né? Algum dia teve outros nomes, que nem esse ZBTB7A. Algum dia ele foi chamado de Pokémon. Infelizmente trocaram o nome deles, a pessoa que trocou, muito triste. Mas para vocês verem, a gente tem Pokémon expresso em todos os nossos tecidos, né? E aqui a gente pode encontrar, por exemplo, informações sobre parálogos do gene Pokémon, anticorpos, linhagens celulares, é, doenças, se tiver alguma doença relacionada ao Pokémon. É, enfim, domínios, proteicos, produtos para te comprar fazer um experimento com Pokémon, Primers, compostos, drogas relacionadas, inubidores, é, expressão, produtos para CRISPR, enfim, tem muita coisa sobre o gênito tu pode explorar várias coisas. E aqui, então, um. Segundo exemplo, né, que tem a picachurrina, que a gente pode procurar lá no Cards, que foi descoberta em 2008 por cientistas japoneses, né, que viram que era uma proteína essencial uh, no desenvolvimento dos olhos, né, tanto em humanos como camundongo. Daí eles chamaram esse, essa proteína de picachurrina, né. Por causa que essa proteína era que nem o Pikachu, né? Era, tinha movimentos muito eletrizantes, né? E efeitos chocantes. Aí tem aqui, então, o artigo da Pikachorrina, né? Que é essencial um fotorreceptor essencial, né? para a formação da, da sinapse. E aí fica aí essa curiosidade para vocês. Então, né? E agora, né? Vou fazer um momento self-propaganda, se ainda dá tempo que é do, da ferramenta que eu fiz, então, do, desse artigo que eu mandei o link para vocês, que chama Bancos de Dados Fantásticos e Onde Habitam, né? Ferramentas web para pesquisadores que estão com pressa. Então, nesse banco de dados, é uma revisão, né? Um artigo de revisão sobre bancos de dados. Uh, depois eu deixo para vocês o link, acho que não vai, talvez não dê tempo de mostrar para vocês, mas basicamente... Vou mostrar aqui, tentar mostrar aqui rapidinho. Uh, esse é o link, então. E dentro dessa revisão, a gente tentou fazer então um estudo de caso uh, para mostrar como essas ferramentas, esses bancos de dados funcionam. E a gente usou, né? Aproveitando essa, essa, esse estouro, sim, do, do SARS-CoV e do ACE2, o ACE2 como um estudo de caso, usando, então, é, bancos de dados ômicos, né. Então, aqui a gente tem, primeiro, quando a gente acessa esse, esse link, a gente tem, uh, a gente organizou, tentou organizar esses bancos de dados por tipos, por exemplo, bancos de dados genômicos e de sequências, uh, bancos de dados de expressão, bancos de dados especia especializados em câncer, bancos de dados é, de comparações, né, entre sequências, bancos de dados para estudo de splicing alternativo, bancos de dados para estudo de metilação, bancos de dados com elementos regulatórios, né, fatores de transcrição, coisas do tipo, bancos de dados de microRNAs, long, é, RNAs longos não codificantes, RNAs circulares, né, Bancos de dados especializados em metaboloma ou metabólitos. Bancos de dados de, específicos para doenças, né? Ou associação entre variantes e doenças. Bancos de dados de proteômica. E tudo que não era nenhum desses 12 tópicos, <laughs> a gente colocou como outros bancos de dados. E aqui a gente fornece a tabela completa com todos esses bancos, né? Então, aqui é uma breve... É, descrição do que, que era o ace 2 usando nossos, esses bancos de dados como exemplo. E aqui a gente só listou, assim, dois bancos de dados biológicos para cada tópico que a gente enumerou aqui em cima. Só para lembrar que foi, a escolha desses bancos foi subjetiva, assim, não, a gente não fez um ranking top 2, top 10 melhores bancos para expressão. A gente usou dois, assim, para dar um exemplo. Aí aqui tem um, um, os exemplos que a gente utilizou e a gente pode ir então navegando em cada exemplo, né? Por exemplo, ah, eu quero sequências genômicas. Aí a gente traz exemplo aqui do banco como que a gente faz análise nesse banco. O que que ele traz? Alguns pontos negativos, alguns pontos positivos. Bem rapidinho, né? Aqui, por exemplo, bancos de câncer como que a gente faz para fazer a comparação ou a busca por, por exemplo, a ace 2 em câncer? Aqui nessa etapa, por exemplo, a gente tem bancos de dados comparativos, tem esse banco de dados chamado Tissues que a gente pode comparar a expressão do gene de interesse em alguns é, modelos, por exemplo, camundongo, rato, em humanos e até um porquinho. Um, tem também para splice alternativo e mostra mais ou menos como funciona. Para metilação em tecidos normais e em câncer, se quiser fazer a comparação de como é que é em câncer e como é que é no tecido normal. Os bancos de dados regulatórios também, tem aqui um pouquinho sobre dois deles. Um exemplo também para microRNA e RNA longo não codificante, em câncer e tecido normal. Mais a parte de metabolômica, mapas metabólicos. A questão de doenças, né? Frequ é, frequência de variantes, associação de variantes com doenças. A parte de proteômica, estou mostrando rapidinho, mas depois eu. Deixo o link do site para vocês, tá? Porque senão acho que não vai dar tempo, já são um mês e cinco. Uh, e aqui, né, o compilado de outros bancos de dados, que tem vários tipos de bancos de dados. E, por último, a última página, ele traz o link para o artigo e a, as tabelas completas, né, que estão como tabela suplementar do, do artigo, mas quem quiser pode acessar pelo link, e aqui está todos os. Uh, os nomes dos, das, dos bancos de dados com os links direitinho para cada classificação e aí dá para se divertir bastante com isso então aqui só voltando depois desse nessa explosão de informações uh... Acho que eu queria agradecer o convite da Pat Lu, agradecer também o pessoal do CPM, do PPGBM, do hospital, pelo apoio. Falar para vocês, então, que aqui, quem quiser, um, eu disponibilizei os slides aqui nesse link, ou se não, pode me chamar que eu mando por e-mail. E é isso. Vamos para as perguntas. Obrigada, gente. Nós que agradecemos, Cristal. Acho que muita gente deve ter aproveitado. É muita coisa, assim, eu eu queria te parabenizar, assim, pelo pela compilado, né, porque tu pegou quase todos os temas que existem, né, dentro da, da nossa área. E eu queria te perguntar como é que tu chegou nesse, nesse tanto de, de, de informações, porque às vezes as coisas vêm pela necessidade às vezes vêm pela curiosidade. Como é que tu chegou em tantos bancos de dados? Muitos eu sei que não, tu nem trabalhou com eles, né? Sim. Uh, foi por dois motivos. Primeiro que eu estava. Eu e o Luiz, né, que foi no, um aluno de TCC, da professora Úrsula, a gente estava tentando montar um banco de dados que eu não, não, não mostrei, mas que é o TCC dele, que era um banco de dados de genes diferencialmente expressos em MPS, né? E aí, antes dele chegar no, no, no trabalho, eu estava pensando assim, como que eu como que eu queria que o banco de dados fosse, né, qual que era a cara do banco de dados que eu queria criar. Aí eu comecei a procurar por bancos de dados de expressão, sites, né, para olhar como que, eu, como que o pessoal organiza as informações, como que é o layout, digamos assim, ah, tem um botão que clica aqui, daí tu já faz a análise, como que eu faço, né. E no meio, no meio disso, o pessoal do PPG tinha me convidado para falar de bancos de dados, porque sabiam que, que eu ia trabalhar com isso. Então eu pensei, ah, vou fazer, como o pessoal do PPGBM trabalha em várias áreas diferentes, além de genômica, é, genética humana, eu já vou fazer uma. vou olhar o que, que tem por aí, né? Para fazer a apresentação. E quando eu vi, eu tinha um monte de informação, a apresentação ficou enorme. Eu pensei, ah, já que eu já tenho tudo isso, né? Com certeza, ah, e tem, tem uma coisa: quando eu fui montar essa apresentação, eu senti falta de um artigo, assim, que compilasse isso. Ah, eu quero analisar isso aqui em planta. Onde é que eu acho? Eu pensei já que eu tô aqui né? e isso já era no, ano passado no começo da pandemia. Eu pensei ah eu vou escrever, né? Vamos ver se eu consigo escrever esse artigo de revisão. E eu fiquei pensando assim, se seria útil, né? Eu falei com a professora Ursula, ela gostou da ideia. Aí eu tá já que eu tenho apoio eu vou fazer. E aí eu fiquei feliz. Não sei se a Thaíne está aí e agiu que é, esses tempos elas montaram uma disciplina sobre bancos de dados biológicos e usar no meu artigo me senti muito importante e usaram meu artigo como exemplo Eu fiquei viu só até que ele teve alguma aplicabilidade Pô, fiquei bem feliz valeu Gil valeu Tais vocês estão assistindo mas foi isso assim mais ou menos de onde surgiu a ideia Marcos quer falar alguma coisa não, só parabenizar a Cristal, agradecer a, a participação dela. Muito interessante, Cristal, principalmente para mim, que não, eu, eu sou mais de... Meu trabalho sempre foi mais de bancada mesmo. Uhum. Então, foi bem didática a tua apresentação, muito, muito, muito legal. <risos> Obrigada. <risos> uh, não, eu só queria te perguntar, Cristal, que também é, é, foi, foi é, uma ótima saída né, para as limitações que a pandemia... Uh, trouxe para nós, né? Principalmente quem está acostumado a, a ter que ter que fazer trabalho prático de bancada, né? uh, e Sem contar as limitações de recurso de, de toda a questão política que o Brasil está passando hoje em dia, que está afetando assim, uh, muito, né? Uh, eu queria te perguntar assim, é, mais é dos teus resultados do, do teu projeto mesmo de doutorado que você está fazendo comentasse um pouquinho para nós o que que, que que tu vinha fazendo além, né, do, do artigo de revisão, tá está fazendo muita coisa. Sim, é, pois é, atualmente eu, meu projeto original, digamos assim, original, né, é, é esse sobre dano neurológico, né, como que ocorre o dano neurológico em pacientes com mucopolisacaridose. Então, para isso, como eu não tinha é, dinheiro, né, para fazer esses experimentos de transcriptômica e tudo mais, eu comecei a procurar nesses bancos de dados, né? É, dados que fossem de MPS, para tentar encontrar algum gene ou vias associados ao problema neurológico. Aí surgiu, então, depois que eu encontrei alguns dados, poucos, infelizmente, né. Uh, surgiu a ideia de, faz, de disponibilizar, né? Já que eu já tinha feito a análise e, e compilado esses resultados, disponibilizar de uma forma mais simples para quem trabalha com MPS poder acessar esse conhecimento também, né? E poder usar para busca de biomarcadores, além de dano neurológico, né? marcador cardíaco, enfim, o que fosse. E aí surgiu, então, esse primeiro banco de dados. Um outro projeto, que esse que a Patilu fala, comentou, né, na, durante a apresentação, né, de quem sou eu, foi um projeto que surgiu, assim, pela minha curiosidade pela minha vontade de querer trabalhar com dados de câncer, né, que seria uh, como que essas, essas enzimas lisossômicas, né, é, afetam a sinalização entre... As células do tumor. Porque a gente vê que muitas vias que estão alteradas em câncer, elas também estão alteradas em pacientes com MPS. Então, eu quis fazer essa, essa descrição, sabe? Também tem muitos estudos que trazem a incidência de câncer em pacientes com MPS, mas o contrário não tem. Então, eu tentei fazer um, uma abordagem contrária, assim... Vias lisossômicas é, alteradas em câncer e também é, vias de sinalização oncogênica nos dados de MPS. E agora uh, uh, o meu trabalho assim, que eu estou me focando mais assim, atualmente é fazer reposicionamento de fármacos que são alvos de, dessas vias oncogênicas. Para utilizar em alguns, digamos assim, algumas vias de MPS, já que a gente tem essas vias em comum, né? Tentar encontrar fármacos, compostos, né? Que sejam, digamos assim, em comum, tanto para câncer quanto para MPS. E aí eu estou fazendo essa parte também com bancos de dados <laughs> e usando o aprendizagem de máquina também. Eu, eu quero usar para testar, né? Se realmente seria uma possibilidade terapêutica para alguém depois de mim trabalhar, mas assim, em princípio é isso. E também uma coisa que eu comecei a fazer agora com o com, no começo da pandemia, eu trabalho como voluntária ali no SBS no, no diagnóstico da COVID, né? Eu trabalho na parte de, de recepção das amostras e extração da RNA. Daí é mais ou menos isso. <laughs> Muito interessante. Não sei se eu deles. respondi a tua, tua pergunta. Claro, ah, tá. Muito interessante o seu trabalho. Obrigada. Cristal, obrigada pela, pelo teu, teu trabalho voluntário também, né? Também, ah, obrigada, é bem legal. Além de tudo, né? A gente agradece a tua, tua dedicação. A gente tem mais obrigada. dois comentários aqui. Um da Lívia. Obrigada, Lívia, por estar aqui com a gente mais uma vez. A Lívia colocou aqui para gente. Parabéns, Cristal. Que dica tu daria para quem está começando a estudar o R, né? E usar bancos de dados para proteínas? Tem alguma uma outra linguagem que seja necessária? Pois é, para R, assim, vou te dizer que a gente aprende todos os dias assim aprende a passar raiva a chorar e depois voltar e fazer tudo de novo que não é uma coisa assim que pelo menos a gente não aprende né na graduação muito de linguagem de programação lógica coisas assim então eu te diria primeiro para começar nos bancos de dados e depois tu pode baixar esses dados e explorar da forma que tu quiser mas basicamente é R Python para proteínas eu acho que é, mas vai depender assim do que que tu quer fazer se é uma parte estrutural aí eu te diria que é Python ou se é uma parte de expressão coisas assim aí eu diria que talvez seja R depende do teu da tua questão biológica e para proteínas tu pode ali acessar o link talvez tu encontre bastante coisa, assim ainda mais se tu trabalha com é, câncer né o que mais tem é banco de dados de câncer do que tu quisessem até esses RNA circulares a gente nem houve é, muito né, falar isso que ficam dentro dos exossomos, coisa mais. Tem tu, hum, para tudo que é câncer, tem informação em banco, banco de dados. Eu diria que tem muito mais para é, dados de, especializados para câncer do que para qualquer outra doença. Mas eu acho que é isso. Bem interessante isso que tu falou, Cristal, que a gente. É, é uma coisa estranha, né? Porque. Não tem muita formação nessa, nessa coisa de programação para cursos não relacionados à informática, né? E isso é uma coisa que eu acho que deve mudar daqui a pouco com a geração de vocês se tornando professores, né? Que eu tenho visto que na, as crianças nas escolas estão começando a ter programação e a gente tem adultos que estão já na, no mercado de trabalho que ainda não estão acostumados com, a, com essa linguagem, né? Um, não sei como a gente vai resolver esse GAP aí que está tá surgindo né entre a criançada sabendo programar né e um, um pessoal que ainda não sabe muito lidar com essas coisas né como é que tu entrou nisso Cristal tu entrou, tu, é, tu entrou eu entrei na graduação eu assim foi meio Meio que acidentalmente, porque na minha iniciação científica eu trabalhava com microbiologia. Trabalhava com lactobacilo para caseia e acidófilos, fazia contagem, media a temperatura do, dos iogurtes lá, dos Yakut, da vida e activia nos, nos mercados, e olhava se a temperatura e o tipo de armazenamento é, alterava a curva de crescimento desses micro-organismos. Eu trabalhava com isso. Só que daí eu fui fazer meu TCC e essa professora de microbiologia que era minha orientadora do IC, ela se transferiu, ela foi para outra universidade. E eu fiquei muito triste, assim, chateada com isso, e eu pensei, vou abandonar a microbiologia, não quero mais saber de microbiologia. Eu pensei qual que é a segunda coisa que eu mais gosto, né? Eu era monitor da genética, daí eu pensei, ah, vou para genética. E o que tinha para fazer era trabalhar com, olha só, sequenciamento NGS e melhoramento genético de bovinos e aí eu trabalhava com dados de NGS e alinhamento de, de, dos genes, né, para saber quais seriam cara, é, variantes ou sequências que poderiam ajudar a gente melhorar a performance e coisas assim de bovinos. Aí eu fiz meu <laughs> meu TCC com genética, acabei largando a microbiologia, fui para genética e mais para bioinformática, assim. E aí, eu, eu fiz o curso de inverno do PBGBM e acabei que decidi que eu queria trabalhar com genética humana, achava mais pop, assim. Aí eu fui para trabalhar com a professora Ida, com erros e natos. Depois parei lá na Ursa e agora estou aqui. <laughs> Mas foi mais ou menos esse meu caminho, assim. Mas eu não tive cadeira de programação, inclusive é uma coisa que eu tenho bastante dificuldade mas tem vários cursos online a gente no núcleo de bioinformática a gente é, desenvolve alguns cursos né e palestras como o for Girls, que, que teve um evento ano passado né e vamos tentar organizar assim mais esses cursos né para o pessoal porque está cada vez mais sendo requisitado isso né que a gente tem esses conhecimentos que a gente use ferramentas de programação inteligência artificial ali que eu, falou e outras coisas assim que estão começando a ser é, bem aplicadas, né? Disseminadas no nosso na nossa área. Aproveitar então que tu falou do Building for Girls, vai ter uma segunda edição? Tem um spoiler para nos contar? <laughs> Eu acho pra que esquece, por livre né? espontânea pressão vai sair a segunda edição, <laughs> mas a gente não sabe ainda muito bem. A gente não quer que tenha interposição com a semana científica, né? Então, é. talvez seja depois da semana científica, a gente ainda não, não parou para organizar, mas pela demanda e pelo pessoal gostou, né? A gente vai tentar fazer de novo, sim, mais ou menos no molde. Eu acho que se tem uma coisa assim que a gente pode dizer que foi um ponto positivo na pandemia, foi isso, né? Que a gente está conseguindo fazer esses eventos, né? E talvez a gente a gente chamou pesquisadoras de toda a parte do Brasil, inclusive tinha uma pesquisadora da Alemanha que veio dar palestra para gente, né? E essas coisas não seriam tão fáceis de organizar se fosse todo mundo presencial, né? Uhum. E no nosso evento teve um dia que teve 1.500 pessoas. Imagina quando, onde, né? Que a gente ia conseguir espaço para tanta gente? Então, se dá para dizer que teve alguma coisa positiva em tudo isso, né? Infelizmente ou felizmente, não sei. Foi essa questão, né? De poder fazer esses espaços online, né, para discussão tal. Falou na, na pergunta do Raif, eu vou colocar aqui. Uh, existe alguma inteligência artificial que analise simultaneamente várias bases de dados biológicos para responder alguma questão de pesquisa que envolva duas ou mais áreas, exemplo, metabolômica, proteômica e metilação? Eu sei que tem, uh, mas não é bem uma. Inteligência artificial assim, são bancos que fazem essa justa posição, digamos assim, desses dados ômicos. Eu posso, eu agora não lembro da cabeça, eu só lembro de câncer, não sei por quê, que é, por exemplo, o CDAI, que é bem utilizado, tem para R, mas tem o GDC Data Portal e o C, Portal que faz essa integração, integração multiômica, né? Que tem metabolômica, proteômica, enfim, transcriptômica. Mas tem sim. Uh, agora para outras doenças, daí eu já não sei te dizer, não lembro de cabeça. Mas posso é. pesquisar e depois eu coloco ali no, no chat. Ou tu deixa teu e-mail aí que eu que eu te mando depois pois é, eu até ia te perguntar, Cristal, daqui a pouco tu vai ter que fazer um blog, alguma coisa com <laughs> todas essas informações, porque eu imagino que muita gente vai assistir várias vezes esse seminário para pegar o mas os links. Um, o site que eu mostrei para vocês, que eu coloquei até ali que eu construí, do artigo, ele tem essa, essas tabelas, né, com, com esses dados. Eu coloquei, acho que ficou lá em cima, no, mas tem, tá o link ali no YouTube, eu vou compartilhar de novo. Quem sabe a gente pode fazer o seguinte, se tu tiver os links que tu achar que são interessantes, a gente pode colocar na descrição do vídeo depois. Pode é, ser. Depois que, aí eu coloco lá, porque o chat não tá aparecendo, para quem está acompanhando... Ah, no, no canal tá. do seminário não tá ficando gravado os chats então, ah, tá. Aí mas a gente eu deixei pode ali o link, isso, eu de, de, eu ti, o link isso depois eu passo para ti o link do artigo o link do da ferramenta ali ela tem ah, várias tabelas né como falei para vocês que a gente tentou organizar por temas digamos assim por tópicos aí no site tá melhor assim quem não quer ler o artigo Leiam, né? Deem aí um like. <laughs> mas quem não quiser ler, tá ali no, no, no resumo, tem o um link da, do site, daí vocês podem fiquem à vontade. Não, porque ficou um guia super interessante, assim, né? Porque é, eu fiquei com vontade. Eu vou assistir certamente várias vezes essa assim, apresentação <laughs> para pegar algumas coisas, assim, porque às vezes não é uma coisa que aparece agora, não é uma necessidade de agora, mas um Sim. dia alguém sempre vai lembrar assim, pá, um dia. A Cristal falou que tinha um banco de dados é. assim, assim, assado, né? Muita gente me pergunta assim, ah, tu conhece algum banco que seja tal coisa? E daí eu fico pensando. <laughs> Deixa eu olhar aqui no site. <laughs> <laughs> Isso foi muito bom, né? Depois que eu pensei, nosso foi muito bom, porque ajuda bastante, né? Tu, em vez de ficar lá procurando no Google, dá uma olhada ali, se tu não achar, daí tu vai para o Google, né? Mas ali na apresentação eu também coloquei onde, assim, lugares que a gente pode né, procurar, caso não precise também, né? E como eu falei, depois eu posso deixar, eu deixei no, no, no slide, no QR Code, que tem a apresentação. Aí a gente pode colocar o link do QR code aqui na aqui na descrição também do vídeo tá Isso, online os slides é, é uma boa ideia assim eu acho que ciência aberta é que... né gente por favor é eu acho que, que acaba que tu nos dá tu nos dá um caminho assim bem interessante inclusive do núcleo de informática né então é, como é que a gente te encontra assim se tem Alguém aqui desesperado pra, querendo conversar contigo. Assim, ai meu Deus, Cristal, me dá uma ajuda. Como é que as pessoas podem te encontrar? Porque depois elas vão me perguntar, né? Como é que eu encontro a Cristal. Tem vários cristais, tá? Tem cristais mais eficientes que eu, tipo a Marcela, a <laughs> Ana, a professora Mariana. Uh, a gente uh, tá começando, acho que já tá no, na área do site do HCPA, a página Sim. do núcleo. Eu até esqueci de comentar, mas talvez então, já tenha a página aqui, né? e tenha o um nosso e-mail. Eu posso depois providenciar o e-mail e o núcleo. A, no, a ideia, né, das profs é que funcione como funciona o núcleo de bioestatística, né, que seja tanto consultoria, assessoria, ajuda na elaboração de projetos, no desenvolvimento, né, é, e também então, é, fazer fazer minicursos, palestras, coisas assim. Para começar a implementar de uma forma mais efetiva a né, bioinformática na, no HCPA. Não só na HCPA, a gente já atende outros, é, outras instituições né, e departamentos dentro da URGS, mas saibam que a gente tem um e-mail e dá para falar com a gente. O que a gente souber fazer, a gente ajuda. Se não souber, a gente procura também. <laughs> Ali tem um desabafo. <laughs> é, eu estava eu, eu olhando aqui, muita gente agradecendo, a professora Hashtag Fernanda dizendo, é, dizendo que o seu cenário foi maravilhoso, a Lívia <laughs> Obrigada, também agradeceu. Aí o André está fazendo um desabafo aqui, vamos pôr o desabafo, porque né, se ele colocou é porque ele quer contar. Né? A pior coisa é terminar ah, um trabalho é. e não ter feito alguma abordagem por desconhecer a existência de um banco de dados ou fonte que te permitiria. Obrigada, Cristal, realmente, assim, eu acho que o teu, teu comentário é, é isso aí mesmo, assim, a gente tem que estar atento, né, eu acho que sempre dá para voltar atrás também, né, Cristal, terminou o Nossa, trabalho, sim. trabalho que nunca termina, né, a gente sempre tem um novo olhar, dá para voltar e fazer uma nova abordagem e remontar, então, não, não fica triste, né, vamos tentar animar o André. É. É, André, André não, nem tudo está perdido. <laughs> mas lembrei de uma frase da professora <risos> <risos> André, não é querer te desanimar, tá? Mas e é nada. que eu sou meio coach de fracasso. Eu lembrei de uma frase da Úrsula que, doutorado, a gente não termina, a gente desiste. Porque isso aí, né? Porque a gente sempre tem uma coisa que, ah, mas eu podia, poderia melhorar aquilo, fazer tal coisa e tal. Claro. Eu tô brincando aqui, tá, gente? Não, não quero ser negativista. <laughs> Mas sempre tem como melhorar, né? E é isso aí. Não é por ignorância ou falta de competência. É que é muita informação, né? A gente tá nessa era de big data e coisas assim. Então não tem, realmente não tem como saber. E às vezes a gente olha, ah, isso aqui eu podia ter aplicado, né? Mas nem tudo está perdido, André. <laughs> não sei se eu ajudei ou piorei. Eu, eu acho que mais ajudou, porque a, todo mundo tem chega nesse momento. Eu acho que, e é bom a gente ouvir, às vezes, de, de uma pessoa que trabalha com bioinfo que também nem tudo dá certo, né? Eu acho que é, eu não acho que ah, tu, tu seja um exemplo de fracasso. 80% de do tempo é dar errado. E a maioria, se eu fiz, eu odeio o gráfico de pizza, mas se eu fizesse um gráfico de pizza aqui, eu diria que 80% desse gráfico ia ser a gente tentando fazer o negócio funcionar. 10% e é a gente chorando, porque não sabe o que fazer, e aí o que sobrar é quando dá certo e a gente tem que discutir depois o, o significado biológico, né? Porque gerar dado é Sim. de tudo o mais simples, né? O problema é, é, é depois isso. relacionar isso com a importância biológica, com o contexto biológico, né? Deixa eu só. Eu, tá, a gente, o nosso tempo está terminando, mas eu preciso te perguntar. Valeu, isso, Emily, porque... tá <laughs> o nosso e-mail. Isso, a Emily colocou ali no, Obrigada, no chat Emily. o contato do núcleo de bioinformática. Uh, eu queria só que tu comentasse uma coisa que eu, que eu sempre percebo, que as pessoas que não trabalham com bioinfo sempre pensam assim: ah, tá, é, eles não têm os problemas que a gente tem na bancada, não tem os imprevistos, não tem. Mas eu acho que sim, tem, é, eu queria que tu contasse um pouquinho quais são as limitações que vocês encontram nos trabalhos de vocês. Uh, tem alguma coisa assim de, de equipamento né necessário para começar a trabalhar que eu acho que às vezes as pessoas também não vêm muito preparadas né com com seu computador com com a memória necessária né o que que vocês uh, têm visto mais assim como limitador né para quem começa com uma, uma, uma estratégia de bioinfo André agora eu vou roubar o teu momento desabafo <risos> <risos> bota um violino triste com o que eu vou falar mas sim a... Acho que, pelo menos com o que eu vejo, assim, a maior limitação é quando a gente quer aprovar um projeto e a gente diz assim: olha, a gente não vai gastar dinheiro com reagente, coisa e tal. E aí a gente vai usar o dado que já está disponível, mas a gente precisa de um servidor, a gente precisa de um acesso a um computador que consiga processar esses dados, e a gente leva um não <laughs> bem grande. Porque o nosso experimento é feito no computador e às vezes a gente precisa de computadores poderosos, né? Por exemplo, a gente não tem ainda um servidor no hospital que a gente possa é, guardar as informações ou processar as coisas, né? A gente tem que apelar para alguma instituição, às vezes a própria URGS, o CESUP, o supercomputador não aceita nossos, nossos projetos. A gente tem que conseguir crédito em servidores como o da Amazon, coisa assim, e é caro, e às vezes a gente não tem o dinheiro para pagar o servidor porque não aprovaram o nosso projeto. Isso é um um, do, um ponto assim. Segundo ponto é, por exemplo, que aconteceu com os meus dados, que eu esperava encontrar mais dados disponíveis. Mas as pessoas não disponibilizam publicamente os resultados. Faz um monte de experimento e guarda lá, não sei lá por quê, né? Uh, porque não quer que encontrem erros ou porque simplesmente não quer compartilhar o dado. Isso também é um empecilho para a gente, né? E o próprio... É, processo de aprendizagem, né? Como a gente estava falando, às vezes a gente não tem esse background, digamos assim, de programação, lógica, e aí tem que correr atrás. Às vezes não tem curso, aí tá. É, o conhecimento é uma assim é acessível para poucas pessoas, ou tem que ir para viajar para fazer um curso fora, né? Claro que hoje em dia tem bastante coisa na internet, mas é enfim, tudo isso tem um custo, né? E a gente tem faz experimento, dá errado, que nem bancada, e repete tudo de novo. Ah, esqueceu de salvar o código, que é o nosso protocolo, né? Ah, tem que. Ah, não tá dando certo quando vê uma vírgula, né? É a gente que esqueceu, ah, não fiz esse plot aqui, não salvei, vou ter que fazer de novo, né? Tem coisas semelhantes assim. <laughs> Eu Acaba posso... que a atenção é a mesma, né? A dedicação é. é a mesma, né? Eu acho que é isso que, que, que é importante. Eu acho né? que eu... tinha até uma tirinha que eu até tirei, <laughs> mas eu devia ter colocado. Que é assim: ah, como as pessoas enxergam o formato né? Ah, a pessoa lá de calçãozinho em casa, né? Tipo, não faz nada da vida, né? Porque tem gente que acha que o pessoal ali é só aperta um botão ali e cospe todos os resultados aí a realidade é o pessoal ali se escabelando que não sabe o que que tá errado, né, pelo menos no experimento, nem né, mangado tem ali o protocolo, tem os reagentes tu tá vendo, né, o que, que que se tu esquecer alguma coisa no computador, às vezes prega umas pecinhas na gente <laughs> muito legal Cristal muito bom te ouvir muito bom saber a tua didática foi excelente assim acho que todo mundo curtiu bastante tem vários elogios para ti eu acho que muita gente vai te procurar agora que agora que a Emily colocou ainda inclusive o e-mail né do, do núcleo de bioinfo então vou aproveitem porque, né vou chamar minha advogada vulgo orientadora é né daqui a pouco a gente vai ter que chamar mas assim gente, sempre pode falar sempre que precisarem, se não encontrarem a Cristal, eu tenho contato dela também, eu acho que foi super útil para todo mundo. Não Isso posso mas, assim, nem me te... esconder com esse cabelo, né, é meio difícil esconder. <laughs> Saudade de te encontrar aqui no CPE, né, eu acho que a, a, a Cristal é a figurinha do, do nosso café. É, <laughs> né? Sempre tomando cafezão café com a gente. Cadê o Iberal? Né? Tô na sala dele, inclusive, né, hoje ele não tá aqui, mas eu tô usando a sala dele. Muito obrigada, Cristal, para né? a gente fechar agora. Eu que agradeço o convite. A gente muito. Não é que espero, até passou? <laughs> né? Passamos de uma hora, né? Então, sempre, sempre bem-vinda no seminário do CPE. Muito bom ter, ter te escutado mesmo. Um abraço a todos. Gente. Um abraço. Se cuidem, fiquem em casa. Tchau. Isso, fiquem em casa.